É ao ritmo de 115 carros recebidos por dia que o Porto de Leixões aguarda a chegada de um navio que exporta os veículos Volkswagen vindos da Auto Europa em Palmela. O atual serviço põe fim a um interregno de 4 anos em operações deste tipo. Em 2018, devido à greve dos estivadores em Setúbal, foi feita uma operação semelhante de envio de automóveis do mesmo grupo pelo norte do país. Agora as viaturas estão a ser escoadas pelo norte devido à crise dos semicondutores. Devido a uma greve de trabalhadores portuários no Porto de Setúbal, o Porto que originalmente trabalha com a Auto Europa, e nesse momento fomos consultados pela Volkswagen, fizeram-nos uma auditoria e a partir daí começámos a ser fornecedores do grupo Volkswagen. Fizeram uma auditoria, autorizaram e aprovaram todas as condições em que nós operávamos e materializámos a primeira operação. É através de um comboio com cerca de 600 metros de vagões que os carros são retirados um a um para depois aguardarem pelo embarque para a cidade de Emden, na Alemanha. O Porto de Leixões compensa assim também a falta de espaço para os veículos no Porto de Setúbal. Os parques de espera dos carros em Setúbal estão congestionados e nós, mais uma vez, fomos uma solução. Encontraram no grupo ETE uma solução aqui em Leixões para exportar os carros. O último embarque, realizado já este ano, contou com 2.400 viaturas, 70% das quais chegaram ao Porto de Leixões por via ferroviária e as restantes por rodovia.